chegamos no rolê Sítio das Abelhas, em Taquara. Olha ali, ele tá levando a gente na nossa cabana. Meu, senão ele foge, não pode fugir. Tem a casinha dele aqui, ó. Faz carinho nele, filho. Assim, ó, assim na orelha. É o coelhinho, meu. É que é a casinha do coelhinho. É igual o coelhinho da Páscoa. Eu sabia que o coelhinho da Páscoa é assim? Aí. É, tu tá lendo? Tá, pode ajudar, ó. Aí, deu. Nossa. Faz carinho agora dele aqui, ó. Meu. Ele é muito lindo, olha. Olha o olho dele. Olha o olho dele. O passeio que a gente vai dar agora, mundo, tá vindo ali, ó. Tá vindo ali, olha que demais. Duas naves, uma aqui e uma aqui, ó. O passeio já começou, mundo. Aqui no Sítio das Abelhas. Olha aí. Tem essa opção de passeio aqui, ó. E estamos aqui, ó. Cadê? Que sonho, hein, moço? Que a gente sempre sonhou pra nossa família. Proporcionar esses momentos. E chegou o momento mais esperado de Lord Ethan. Peixe! Vamos pescar. Meu Deus, tá aqui, ó. A vara de pesca, uma vara de pesca do tamanho do Ethan. Isto, e uma vara de pesca do tamanho do papai. Olha só. Olha só. Olha ali, ó. Enorme. Olha aqui, essa aqui é pra ti, ó. Essa aqui é a tua, ó, filho, ó. É a tua vara de pesca. Tu vai pescar peixe? Tá, cuidado, Vai. tem que cuidar aqui. Vai. Não, cuidado aqui, irmão, ó. É. Eita, para ver. Estamos pescando aqui na sombrinha, que tem sombrinha, porque lá o local da pesca tem muito sol por enquanto. O sol tá muito forte ali, então vamos ficar no momento aqui. Olha essa imagem, mundo, coisa mais linda. Olha só os dois pescando. Ethan tá adorando, curtindo a vibe da pescaria. Vamos ver, né, se vai sair algum peixinho. Se vai rolar um peixinho ou não. Enquanto isso, a mocinha dormiu, capotou. Caiu no sono, é o horário do sonequinha dela, né? Tá entrando um ventinho. Estamos na sombrinha. Só curtindo a vibe. Momento janta, mundo. Agora, olha só. Pizza, batatinha, bolinho de... Bolinho de? Peixe. Bolinho de peixe e violinha. Com uma cervejinha aqui, ó. Então aquela combinação perfeita. Fizemos nosso pedido ali pelo WhatsApp aqui do sítio. E agora, vamos lá. Vidinho já tá aqui acendendo a fogueira. Olha que show, mundo. O Baby tá aqui, o Ethan está aqui com nós. E a Tal está dormindo. Mas olha só, acredito que vai dar certo, ó. Faz muito tempo que o Vidinho não acende uma fogueira. Agora vamos ver, ó. E olha isso aqui, ó. Fogueira tá pegando o mundo. Olha o que temos aqui. Ó, bah, não dá pra ver. Aí, agora dá pra ver, ó. Marshmallow. Estamos espetando marshmallow nas varetas aqui, ó. Varetinha. Varetinha. Igual filme. E é bem crocantezinho, né? Alguém já espetou. Ah, eu tô espetando do outro lado. Vamos lá. Mas vamos lá. Fica muito bom. Vamos lá, vai lá, Vidinha. Olha só, fica bem crocante e molezinho por dentro. Crocante por fora e molinho por dentro. Olha isso aqui. Quente? Esse aí quente, é. Olha só, a fogueira tá tinindo. Ethan dormiu, Tal dormiu. Estamos aqui agora. Agora ela tá assim, ó. Que hora é agora falando isso? Vai ser 11 horas. 11 horas da noite. Tá cedo, né? Tá cedo. Aí, ó. É só pra ver o restinho do foguinho lá da fogueira. Estamos aqui. Ethan e Tal estão dormindo. Ethan e Tal dormindo. Eu sendo atacado pelos mosquitos. Não estou sendo porque eu passei repelente. E esse foi o nosso primeiro dia no Sítio das Abelhas. Olha só. E a gente encerra esse dia, né? Com essa noite aqui, ó.
Eu e o Ethan vamos dormir aqui, nesse de solteiro. E a Vidinha e a Tal vão dormir ali. Por quê? Porque o Ethan tá acostumado a dormir com a gente, né? No caso, ele dorme mais comigo do que com a gente. Então eu vou dormir com ele, que daí a gente dorme coladinho aqui. E a Vidinha com a Tal lá, para mais espaço pra Tal. Também, lembrando que lá em cima tem mais uma cama. Mas a gente vai dormir todo mundo aqui daí.